Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Márcio Beltrão e bem-vindos a mais um vídeo Mabelle aqui no Beltrão Box. Então, por favor, moçada, deixem um super like neste vídeo. Já deixem agora, não esqueçam, tudo bem? É só clicar na mãozinha, já vai ajudar muito, muito aqui este maravilhoso canal que também é Mabelle. Então, moçada, a Isabelle ficou mais de 24 horas sumida das redes sociais. Ela estava muito emocionada, muito triste também com a perca da amiga dela. E hoje ela retornou, fez algumas reflexões. Sim, ela está de volta à rede social, à vida de influencer e comentou sobre a partida da amiga dela. Vamos conferir tudinho agora o retorno da Isabelle. Lembrando que o Matheus viajou essa madrugada lá para Manaus, vai ficar juntinho da Isa, dar suporte para ela nesse momento muito frágil em que ela está muito emocionada. E logo, logo vamos ver os dois juntinhos. Mas agora vamos ver então a Isabelle comentando sobre a partida da amiga dela. Roda o VT! Bom dia, bom dia, bom dia. Fiquei um pouquinho mais de 24 horas off daqui, né? Compartilhei com vocês que uma amiga minha faleceu. Isso mexeu muito comigo por vários motivos, né? Óbvios, com certeza. Mas alguns bem profundos, principalmente na forma de reflexão, porque semana passada eu estive com ela, né? Fui visitá-la justamente por já saber o estado crítico que ela se encontrava. Isso me fez fazer uma reflexão de que nós não sabemos quando é o último abraço que a gente vai dar naqueles que a gente ama. E parecia muito uma despedida entre a gente, né? A forma como a gente se encontrou, como a gente esteve, como a gente ficou na casa dela, como a gente conversou, o abraço. Enfim. Isso mexeu muito comigo, me fez fazer várias reflexões. Mas eu creio em nome de Jesus que ela tá num bom lugar, que ela tá nos braços do Pai, sim, que tudo vai dar certo. Onde eu paro pra conversar com vocês melhor, pra falar um pouco mais sobre essas reflexões que eu fiz em torno da partida dessa amiga que me fez refletir sobre muitas coisas, sabe? Da vida, do dia a dia, de pessoas que estão perto da gente e que a gente pode dar mais atenção no princípio de depressão, entre outras coisas. Mas enfim, hoje o que a gente pode fazer, inclusive, é orar pela família dela. Orar muito pela família dela, que também precisa muito de apoio e de oração. E é isso. Tá bom? Obrigada pela mensagem de todo mundo também, pela compreensão que estive off daqui, tá bom? Deixa eu cuidar das minhas coisas aqui. Deixa eu agora preparar o café. Meu café da manhã de sempre, pra sempre, que eu amo. Ovo com banana pra polvão. Eu acho que vocês conhecem como banana da terra, né? A gente come muito banana pra polvão aqui na Amazônia. Frita, cozida. E até cozinhando aqui. Gosto demais. O que tá falando comigo aqui? Eu falo com vocês e vai chegando mensagem. Ovo com banana. Banana cozida e ovo. Eu amo. Coloquei um pouquinho de azeite dessa vez. Aquele dia eu fiz ovo com água, né? Mostrei pra vocês. Aí teve um seguidor que falou, ai, Cunhã, mas a frigideira é aderente, não vai grudar muito. Gruda um pouquinho assim. Oi, já vou.